ingenuamente o primeiro dia de aula. Mal eu posso esperar para ver meus amigos. Finalmente chegou o primeiro dia de aula. Eu não aguentava mais, parece que as férias não iam acabar nunca. Nossa, é verdade. Será que entrou um aluno novo? Eu ouvi dizer que vão entrar dois novos meninos. Sério? De qual escola? Aí que tá, ninguém sabe. Ah, eles devem ter vindo de outra cidade. Será que eles são bonitos? A gente vai ter que conhecer eles primeiro. Ah, e vocês viram aquela notícia que passou ontem no jornal? Eu não vi, não. Como assim vocês não viram? Vocês têm que ver, olha isso. Bom dia, boa tarde e boa noite. Você está assistindo o Jornal das 10, o único jornal que traz informações em tempo real para você. E vamos para as notícias de hoje. Plantão urgente. Nossa cidade tem pontos naturais e urbanos destruídos e explodidos em diversos bairros. A polícia local ainda não tem ideia de quem pode ter sido. Seja quem for, não deixou nenhum rastro. E podem continuar causando um grande mal na cidade. Por isso, a recomendação das autoridades é que todos não saiam de suas casas a partir das 6 horas da tarde. Mais notícias em breve. Não é estranho isso? Parece até coisa de filme. O que será que deve estar acontecendo? Nossa, muito estranho isso. Verdade. Já pensou se eles chegam aqui no bairro e destroem tudo? Ai, gente, deve ser só um meteoro, nada demais. Não sei não. Tem algo de muito estranho aí. Nossa, gente, vamos pra aula, vamos. A gente já vai chegar atrasado logo no primeiro dia de aula. É, isso é verdade. Nossa, mas já pensou tudo, tá? Eu acho que sim. Não é nada, vocês acham? Eu sou falso. Bom, turma, não sei se vocês ficaram sabendo, provavelmente sim, mas esse ano nossa turma vai ter dois novos alunos, o Dark e o Klaus. Pode entrar, meninos. Pode estar aí atrás entre as duas carteiras. Pode entrar. Dark e Klaus? Que nomes são esses? Né, cara? Que nomes estranhos. Será que eles são de outro país? Sei lá. Bom, meninas, para de conversar. Vamos parar a conversa. E vamos começar a aula de hoje, que eu vou falar sobre o sistema nervoso. Primeiro eu vou ler o texto, depois vocês abrem o livro de vocês, tá bom? Eu vou tentar puxar assunto com eles. Bom, eu sou a Sofia e a Gabi. Vocês viram de que escola? Ah, uma escola aí. E de que bairro vocês são? Vocês também não conhecem. Nossa, que moleque estranho esse. Né? Muito grossos. Custava responder? Eu vou pedir um lápis emprestado. Alguém tem um lápis pra emprestar?
turma, pode sair pro recreio. Ei, vocês querem passar o recreio com a gente? Não, valeu. Nossa, e eles ainda são metidos. É, eles são bem misteriosos. Tá, mas agora a gente vai lá encontrar a Alexa no pátio, vamos? Nossa, que aula chata. Parece que não ia acabar nunca. É mesmo? Realmente. Alexia, você viu aqueles meninos novos lá na sala? Eu vi. Eles são uns estranhos. É, eles são misteriosos. Não falaram a aula inteira. E ainda foram grossos com a gente. Tá, então vamos mudar de assunto. Vocês viram a festa que a Carla vai dar? Eu vi. Ela convidou a escola toda, menos a gente. Ai, que ódio dela. Eu não acredito que a escola toda vai, menos a gente. Eu sei. O que que custava dar o convite pra gente? Ela convidou até os novatos. Até os novatos. Eles nem conhecem ela. Ai, essa garota é muito mandada. Já sei. E se a gente entrasse de penetra? Gostei da ideia. Mas como? A gente nem tem um endereço. Ah, isso a gente pede pra alguma menina. A gente podia pedir ajuda pros novatos. Ah, melhor não. Eu vou pedir um endereço pra Bárbara. A festa é hoje. Então pede logo. Ai, tá. Eu vou pedir, gente. Calma. Imagina a cara da Carla quando a gente chegar na festa dela. Vai ser muito engraçado. Sim. Mas a gente tem que se encontrar aqui. 3 horas em ponto. Não podem faltar vocês duas, hein? Porque senão a gente não vai poder ir junto pra festa. E venham de óculos, tá? Porque senão vão reconhecer a gente. Tá bom, gente. Então, ó, hoje 3 horas, nós três aqui na praça, porque hoje tem festa, hein? Ai, vai ser muito legal a festa. Ei, olha ali, são os novatos. O que será que eles estão conversando? Vai saber, né? Eles são tão estranhos. Parece que eles estão discutindo alguma coisa. Ai, deve ser nada demais. Muito estranho. Tá bom, gente, então vamos se arrumar, porque mais tarde tem festa. Eu acho que eu vou ficar mais um pouquinho aqui. Tá bom. Tchau, amiga. Tchau.
Ai, meu Deus, cadê elas? 3h20 da tarde elas não chegaram. Desse jeito não vai dar pra gente jantar de penetra na festa, né? Vou mandar mensagem pra elas. Meninas, cadê vocês? A gente marcou aqui 3 horas, já são 3h20. A gente não vai conseguir entrar de penetra na festa não, tá? Cheguem logo. Ai, que demora. Chegamos. Finalmente, né? Vocês demoraram? Tá, agora vamos logo pra festa. O endereço tá com você? Bom, a Bárbara me passou esse endereço aqui. Vocês conhecem? Ai, deve ser pra lá. Não sei. É. Bom, então vamos, né, gente? Ai, gente, que discreto. Cadê esse endereço? Será que ela passou o endereço errado pra mim? Ah, ela não faria isso com a gente. Não mesmo. Eu acho que é endereço errado. Não tô achando. É verdade, é essa rua. Não é possível. Deixa eu conferir. Olha aí. É exatamente ali, essa rua. Eu acho que esse endereço não existe. A Bárbara trollou a gente. Cara, não acredito nisso. Que raiva dessa garota. Cara, a gente só queria ir na festa, nada demais. Ninguém aceita o nosso grupo mesmo. Olha, os novatos. Eles devem estar indo pra festa. Vamos lá perguntar o endereço. Ai, que saco, já cansei. Eu não vou perguntar nada pra ninguém. Ai, nem eu. Ué, então vocês não vão na festa? Desiste disso, Sofia. A gente não foi convidado. Como é que a gente vai chegar na festa? É, vamos pra casa. Mas, gente... Ei, amiga, vamos pra casa, entendeu? Esquece isso. Eu vou pra casa. Tchau, tchau, tchau. Ai, que droga. Sem festa, sem nada pra fazer. Onde é que os novatos estão indo? Não, Sofia, você não vai atrás. Foca e volta pra casa. Mas não custa nada dar uma olhadinha, né? Vai ser rapidinho. Pra onde será que esses dois estão indo? Perdi eles. Tem certeza? Primeiro, dois meninos estranhos, muito misteriosos, entram na nossa classe. E a gente não sabe de onde eles vêm, quem que são. Depois a história dessa pedra. E agora? Essa história tá muito estranha. Realmente eu não sei o que tá acontecendo. Eu tô com um mau pressentimento. Droga. Eu vou querer saber o que tá acontecendo, mas eu vou ter que ficar curiosa, porque eu não sei de nada sobre eles. Eu queria que alguém me desse um sinal pra me saber o que tá acontecendo. Tá tudo tão estranho. É como se eu sentisse. É uma coisa ruim, não boa. Que barulho é esse?
impressão minha ou tá vindo de lá? Parece que tem alguma coisa brilhando. Que pedras são essas? Quem tá aí?
Peraí, então quer dizer que você escutou uma voz do bem chamando a gente pra ser super lindas? Eu não entendi nada. Eu sei que é meio estranho, mas é verdade, gente. Acredite em mim. Eu tô achando que você tá ficando muito louca, amiga. Não, eu não tô ficando louca. Olha, a força do bem me deu essas pedras. E ela vai dar poderes pra gente. Mas sim, cara, não existe esse negócio de superpoderes. Eu também não acreditava. Mas lembra que eu mostrei o noticiário pra vocês? É verdade, o mal que tá atacando a cidade. Como assim? O mal tá atacando a cidade? É, gente. As destruições, as explosões, são eles. Mas eles quem? Eu não tô entendendo nada. Os enviados do mal. Mas quem são eles? Ai, gente, isso não importa. Ela não falou muita coisa. Sei não, hein? Essa história tá muito bizarra. Por favor, gente. Eu prometi pra ela que vocês iam aceitar. E também vai ser super legal a gente ter poderes. É, até que vai ser legal ser super heroína. Eu ainda tô duvidando disso. Eu prometo pra você, Alexia, você vai ver, essas pedras são mágicas. Eu não acredito nisso, mas eu vou te dar uma chance. Obrigada, amiga. E você, Gabi? Eu acho que isso é coisa da sua cabeça, né? Mas se você tem tanta certeza assim, vamos lá. Né? Sério, gente? Vocês confiam em mim? É, mais ou menos, né? Ah, não tô fazendo nada mesmo, então? Tá bom. Então a primeira coisa que a gente tem que fazer é se transformar. Mas a gente também precisa arrumar nomes para nossas super heroínas. Tem razão. Eu ainda não sei como que a gente vai se transformar. Ué, gente, deve ter alguma coisa a ver com as pedras. É, a gente pode pegar as pedras e girar, igual nos filmes. Tá, mas tem três pedras aí. Como é que a gente vai saber qual é a pedra de cada uma? Bom, pelo que a Força do Bem me disse, a do Sol é a minha. Então, a estrela pode ser da Alexia e a Lua a sua. Tá, gente, mas o que a gente tá esperando? Vamos logo. Então tá. Eu vou primeiro ver se é seguro e depois vocês vão. Linda! Gente, agora é a minha vez. Eu vou ver se isso foi perto mesmo. Vai lá, então. Espero que dê certo. Mas... E agora? Qual é o próximo passo? É, se a gente é super heroína, nós temos poderes, né? Temos que criar uma nova identidade, né? Então, meu nome vai ser Solar, o seu Gamma Blue e o seu Atrix. Gostei desse nome. Mas primeiro, a gente tem que treinar os nossos poderes antes da batalha contra os enviados do mal. O que estamos esperando? A gente não pode perder tempo. Bora então, meninas! Enviadas do bem! Cheguei. Você trouxe a pedra? Sim. Então vamos começar a destruição. Bora.
lugar perfeito pra gente treinar os nossos poderes. É mesmo, não tem ninguém. Tá, mas e agora? Como é que a gente vai fazer isso? Bom, a força do bem disse que o poder tá nas pedras. É, mas como assim o poder tá na pedra? Ué, mas o poder não vai sair da nossa mão? Ah, eu acho que basta a gente querer que a gente vai conseguir os poderes. É, eu acho que eu consigo fazer isso. Eu também. Então vamos lá, meninas. Eu acho que a gente consegue. Super B, F, F! Deu certo! Eu sabia que você ia conseguir a Trix. Sua vez, Dama Blue! Viu, gente? A força do bem confiou na gente e nos deu os poderes. A gente vai conseguir, sim, derrotar esses enviados do mal. Cara, eu tô muito feliz. Tô nem acreditando que isso é real. Vai ser muito divertido. Mas qual é a próxima parte do plano? Bom, isso eu não sei. Mas a força do bem disse que ia falar com a gente na hora certa. Só espero que ela não demore muito. Eu tô pronta. Eu também tô pronta. E você, Gama Blue? Tô mais do que pronta. Eu acho que agora, então, nos resta só esperar. O que tá acontecendo? Gente, deve ser a força do bem. Meninas, agora que vocês já treinaram seus poderes e já se sentem prontas, está na hora da próxima parte da missão. Tentar pegar e destruir a pedra sagrada dos enviados do mal. Mas força do bem, como a gente vai saber quem são eles? Toda vez que eles estiverem em ação, destruindo mais uma parte da cidade, a pedra de vocês mandará um sinal e vocês serão teletransportadas e devem impedir que eles continuem. Mas é importante que as pedras estejam com a líder de vocês, a Solar, o tempo todo. Caso contrário, vocês não terão os poderes. Mas sei que não vão me decepcionar. Pode deixar, força do bem. Nós não vamos te decepcionar. É isso aí. Nós vamos salvar a cidade. Tá, mas força do bem, e se a gente se machucar ou algo acontecer com a gente? Sei que vocês vão proteger uma a outra. Entenderam tudo? Bom, temos que ficar atentas. A qualquer momento as pedras podem nos dar os sinais. Mal posso esperar essa batalha.
É essa praça mesmo que nós vamos destruir. É aqui mesmo que a força do mal pediu. Bora. Espera, gente. É agora. Rapidinho, se levanta, levanta. Vamos, levanta. Estão prontos, meninas? Estamos. Ah, deve ser aqueles ali de preto. Quem são aquelas? Mano, elas são as enviadas do bem, velho. Você não tá vendo, não? É sério que a força do bem enviou 3 menininhas? Vamos acabar com elas logo. Gente, não está dando. A gente não pode desistir. Sim, temos que continuar tentando. Gente, nós vamos acabar se machucando. Eles estão ganhando. Para de ser medrosa, Gamabu. A gente não vai desistir. É, nós vamos continuar. Vocês estão ficando loucas. Eu não vou continuar com isso. Você não pode abandonar a gente assim. Por favor, fica. A culpa é toda da Solar. Ela que inventou esse negócio de super-heroínas. Culpa minha? Claro que não. Eu só queria que a gente se divertisse um pouco. É verdade. Se vocês acham isso divertido, vocês vão ficar sozinha, porque eu estou indo embora. Pera, volta aqui. Deixa. A gente consegue sem ela. Vamos acabar com a força do bem de uma vez.
Ei, pera. Eu conheço vocês de algum lugar. Talvez. Me tirem daqui agora, ou vocês vão se arrepender. Acho que eu tenho medo de você. Você é fraca e você tá sem a pedra. Você não tem nenhum poder. E mesmo se tivesse, você não iria conseguir derrotar a gente. A força do bem vai me salvar. A força do mal sempre é mais forte. Mas não pra mim e pras minhas amigas. Nós temos coisas melhores pra fazer agora do que ficar discutindo com você. Sem poderes. Eles têm razão. Eu nunca vou conseguir sair daqui. Tem que ter um jeito. Parece que essa passagem vai dar pra algum lugar. Droga, não consigo encontrar. Vou deixar a gente, vamos. Do que a gente fugiu. Ai, eu não entendi nada. Eu acordei, eu tava toda amarrada e eu não consegui usar os poderes. Sim, eles pegaram as nossas pedras. E agora, o que a gente vai fazer? A gente tem que recuperar. Eu acho meio perigoso procurar. E se eles acharem a gente, o que eles vão fazer com a gente? A gente não tem mais poderes, nem pedras, nem nada. Cara, a gente tem que fazer alguma coisa. Eu acho que a Gama Blue tava certa. A gente não deveria ter aceitado isso. Mas e agora? A gente vai desistir? Atrix, não tem nada mais que a gente pode fazer. Cara, eu não acredito que vai acabar assim. Eu sei. Eu também não. O que vai ser da cidade sem a gente? Eu não sei. Que droga! Eu não acredito. Os enviados do mal roubaram nossas pedras, nos trancaram, nos deixaram no fim do mundo. E o que a gente vai fazer agora? Não tem nada que a gente possa fazer. Também tem uma coisa que eu preciso te contar. Eu já vi os enviados do mal em algum lugar. Eu tenho certeza. Como assim? De onde você conhece eles? Não, eu não sei. Mas eu tenho certeza que eu já vi eles. A boca, os olhos, o jeito de falar. Me parece muito familiar. Cara, muito estranho toda essa história. Eu sei. Esse negócio de super-heróis está ficando cada vez mais misterioso. Eu sei. A força do bem vai ficar muito triste com a gente. Nem me fale. Ela vai ficar muito decepcionada.
Vamos pra casa agora e depois a gente pensa melhor nisso. Será que a Gabi vem hoje? A gente precisa falar com ela. Verdade. Até hoje ela não mandou mensagem. A gente tem que se resolver com ela. Tem razão. Oi, gente. Oi. Oi. Vocês estão bravas comigo? Não, amiga. Tudo bem. A gente também já desistiu. Então vocês não vão mais ajudar a Força do Bem? Aconteceram várias coisas e a gente desistiu. Mas, gente, tem que ser assim. Aquilo tava muito perigoso. É, acho que você tem razão. E vocês descobriram quem são os enviados do mal? Bom, ainda não. Como assim, ainda? A Sofia tem uma suspeita. E quem vocês acham que são? Bom, gente, eu não tenho certeza. Então eu não posso afirmar nada ainda. Eu acho que foi só coisa da minha cabeça. Bom, alunos, vamos começar a aula de história hoje. Hoje nós vamos começar a matéria Egito Antigo. Ué, cadê os alunos novatos? Dar um fim nessas pedras, para que finalmente consigamos acabar com a Força do Bem. Lembre-se que hoje é o plano final. Toda a força do mal cairá sobre a cidade. Finalmente, a força do mal reinará sobre todos os tempos e o caos está por vir. Já estamos atrasados para a aula. E se não chegarmos a tempo, todos irão desconfiar da gente. Podem sair. Dá licença a vocês duas? Tá olhando pra gente por quê, garota? São vocês! São vocês! Vocês são os enviados do mal! Do mal. Eu não tava enganada. Caramba, você tinha razão. São eles. Eu sabia. Eu reconheci esses dois na cela. São eles mesmo. Ai, meu Deus.
Vamos correr atrás deles, né? Vamos! Gente, calma! Você não sabe o que acabou de acontecer. Eu acabei de ver os novatos correndo desesperados pra lá. Vem com a gente. Depois vamos! Pedras e os poderes. Peraí, gente, o que tá acontecendo? Eu não tô entendendo nada. Gabi, eu tava certa. Os enviados do mal são Dark e Klaus. Os dois novatos. Quê? Você tem certeza, Sofia? Eu tenho certeza. A Alexia tá de prova. Eles saíram correndo quando a gente descobriu. As coisas agora fazem bem mais sentido. É por isso. Porque eles são os enviados do mal. E agora? Não tem o que a gente possa fazer. Gente, eu não vou desistir. Eu vou tentar de algum jeito falar com a Força do Bem. Força do Bem, nos perdoe por ter desistido. Por favor, nos dê uma nova chance. A gente promete que não vai te decepcionar. Estamos prontas, a gente precisa de você.
Destruir a pedra deles. Amanhã é tarde demais, então a gente tem que fazer tudo hoje. Mas, e se a gente não conseguir? Verdade, vocês viram que eles são bem mais fortes que a gente. Nem tudo é questão de força. A gente precisa focar e se concentrar. E aí sim, vamos acabar com eles. A Solá tem razão. A gente não pode ter medo. Eu acho que vocês estão certas. A gente vai conseguir. Vamos salvar a cidade. A força do bem confiou na gente. Cara, a força do mal não falha. Você viu o estrago que ela fez na cidade ontem? Mano, você viu o que a força do mal mandou, velho? Ela mandou terremotos, tsunamis e ainda por cima destruiu a cidade inteira. Agora a nossa única missão é proteger essa pedra que contém todo o mal. Caso contrário, todo o nosso plano vai por água abaixo. Coitada da Trix, Solar e Gamma Blue. Meu Deus, elas não têm pedra, não têm o apoio da força do bem, elas não têm nada, e elas são muito fracas. Já tava óbvio que elas não iam conseguir, né, mano? Nossa, gente, tá ventando muito. Gente, então vamos logo, entendeu? Porque vocês viram o que aconteceu hoje mais cedo. É, daqui a pouco é um terremoto que acontece do nada, uma pedra que cai do céu. Vocês viram o que aconteceu. Tem razão. Do jeito que tá ventando, daqui a pouco vai acontecer mais catástrofes. Mas cadê eles? Eu não tô vendo lugar nenhum. Gente, a pedra nunca falha. Se ela nos teletransportou pra cá, é porque eles estão aqui. Tem algum motivo? Tô doida pra acabar com eles de uma vez. Eu tô doida pra acabar com eles. Eles vão se arrepender do que fizeram. É isso aí, gente. A gente vai conseguir. É só confiar no coração e ouvir a força do bem. Mano, quem são aquelas? Caraca, são as enviadas do bem. Como elas chegaram aqui? Como que elas estão com as pedras? Mano, eu falei pra você que era melhor que a gente tivesse enterrado as pedras. E você quis colocá-las nas árvores. E olha agora o que aconteceu. Seu idiota, você concordou. E a gente ia passar horas e horas cavando pra poder enterrar elas. Eu ia saber? Como é que eu ia saber que elas iam achar? Mano, já tava dando tudo certo. E por causa de uma burrada nossa, olha o que aconteceu, mano. A culpa não é só minha, não. Como eu disse antes, você também concordou. Então a culpa é nossa. Mano, se a força do mal ficar sabendo disso, a gente tá lascado. É isso que vai acontecer se você não ficar quieto. Agora vamos lá acabar com elas. Gente, abaixa! Rápido, gente, levanta, levanta. Protegeu a gente. Nem eu sabia que eu tinha esse poder. Vamos! Mano, joga esse vidro de gás! Vamos lá, a gente tem que fazer alguma coisa!
Hora de acabar com tudo isso. A força do mal nunca mais reinará. Parabéns, meninas. Vocês conseguiram, não me decepcionaram e derrotaram a força do mal. Estou muito orgulhosa. Muito obrigada. E lembrem-se, o bem sempre vence. E a amizade de vocês vale ouro.